Oi, pessoal, tudo bem? Chegou progressiva nova por aqui. Lógico, eu já tratei de usar e hoje eu vou contar tudo pra vocês. Se você é novo ou nova por aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nada do que eu postar aqui no Abril Só de Cabelo. Deixa o seu gostei porque ele ajuda muito no crescimento do canal. Seja um membro, aqui embaixo tem um botão escrito Seja Membro. Clica nele que você vai ter todas as informações. E me segue lá no Instagram, né? Eu tô sempre lá nos stories, batendo papo com vocês, mostrando um pedacinho do meu dia a dia. Me procura lá, cheia de truques, by Fran. Quero que vocês conheçam a Natto Plus da Prolise. Eu confesso que quando a Prolise entrou em contato comigo, eu fiquei meio preocupada pensando, poxa, trocar de progressiva de novo, dá um medinho, né? Mas depois de conhecer todos os componentes e entender que o componente alisante é o mesmo da progressiva anterior, fiquei super tranquila. A Natto Plus, gente, é uma progressiva 100% orgânica, ela tem zero de formol. O componente alisante dela é o ácido cítrico, que é o mesmo componente da progressiva que eu usei anteriormente, então não vai danificar o meu cabelo, não vai quebrar, não vai acontecer nada com ele. E por ser um alisante natural, as grávidas, as mamães que estão amamentando, crianças podem usar tranquilamente. E tem outro grande detalhe, hein? As loiras não precisam se preocupar, porque ela tem uma cor arroxeada, então ela vai matizar o seu cabelo enquanto alisa. Lá no site da Prolise, que eu vou deixar aqui embaixo no box de informação, pra depois, quando esse vídeo acabar, você ir lá conferir, você também vai conhecer a Vegan, que é uma outra progressiva da Prolise também. Tá? Mas a Natto Plus tem componentes mais nutritivos. Tem o tanino, que é um componente encontrado na casca da uva. O tanino penetra no interior das moléculas do cabelo, restaurando ele totalmente, gente. Sem contar que também tem colágeno, depantenol, óleo de coco e azeite de oliva, gente. Fala sério. Ela é uma progressiva super prática de se fazer, não tem aquele negócio de puxa-puxa. Tranquilamente você consegue fazer em casa. Eu fiz um take bem breve pra vocês verem como é que estava a minha raiz. As pontas dá pra passar, mas a raiz, principalmente aqui na frente, na área da testa, tava começando a pedir socorro. E eu comecei lavando o cabelo com o Step 1, que é o shampoo de limpeza profunda. Na composição desse shampoo tem aminoácidos, vitaminas e ativos naturais que trata e limpa profundamente os cabelos, sem a perda de massa e agressão aos fios. E depois do cabelo 100% seco, eu fui pro Step 2, que é a escova orgânica em si, né? Que é o tratamento alisante. E só com o shampoo, olha o brilho que esse cabelo fica, gente. Eu fiquei pasma. Eu comecei aplicando com uma escovinha, dando prioridade na raiz. E depois eu fui levando esse produto pras pontas com o auxílio de um pente fino. Fiz isso por toda a cabeça e deixei agir por 30 minutos. Em seguida, eu enxaguei completamente, tirando todo o produto apenas com água corrente, tá? E depois, mais uma vez, sequei 100% com o secador, sem escovar, tá? Eu finalizei com a prancha, aplicando de 10 a 15 vezes por mecha. E o resultado final é este cabelo aí que vocês estão vendo agora. Totalmente soltinho, levinho, não tá nada pesado. E a raiz está super comportadinha aqui na parte da frente, ela tá tranquila. E esse resultado que vocês estão vendo agora, acredite se quiser, é de um cabelo seco naturalmente, gente. Eu amei, eu tô apaixonada por essa progressiva. Um grande diferencial na Prolise que eu amo muito é que na hora de escolher a sua progressiva, você também pode escolher o tamanho do seu frasco. Eu amo poder escolher isso porque às vezes a gente não tem dinheiro pra comprar o potão de 1 litro e também rola aquele medo, né, de não usar o suficiente e terminar passando da validade. Esse aqui tem 300ml e rende até 6 aplicações, gente. A Natto Plus tem precinho super acessível e além disso você pode usar o meu cupom de desconto. Usando o cupom FRAN10 você ganha 10% de desconto. Eles parcelam as suas comprinhas em até 6 vezes sem juros e o frete é grátis. Então, ó, não perde tempo e corre lá no site da Prolise pra garantir a sua Natto Plus. É isso, gente! Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não sai daqui sem deixar o seu comentário aqui embaixo. Diz pra mim o que você achou dessa progressiva. Me conta se você tem medo de trocar, assim, de progressiva do nada. E também me segue lá no Instagram, hein? Tô te esperando. Cheia de truques, by Fran. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!